Gustavo Lima surpreende com escolha do seu time em reality show sertanejo. Vem entender. Voltando, hein, filho. Alô, Tremonito. Bom, eu sou o Miller Bento. E eu sou a Juliana. Você está aqui no canal TV O Sertanejo, canal mais sertanejo do Brasil. Que saudade que eu estava de gravar vídeos. Pois é, gente, a gente estava em Goiânia gravando muito conteúdo pro Tem Base. Inclusive, você ainda não é inscrito lá no nosso canal do Tem Base Cortes, que tem cortes exclusivos de uns papos muito legais com a galera. Vai lá, se inscreva, deixa um like, conferir o conteúdo, que tem muita coisa boa. Deixa um like pra esse vídeo, que é o nosso primeiro vídeo aqui, né, depois dessa maratona em Goiânia. Exatamente, quase 2 meses sem vídeos aqui diários pra vocês, porém estamos voltando. Você tá vendo aqui que a gente tá com a parede branca porque o nosso novo cenário tá pronto, porque também estamos mudando de casa aqui, de apartamento, certo? Turma, o Vila Mix voltou com seu reality show agora em 2020. Pois é, pessoal, o próximo número 1 do Vila Mix está na sua segunda edição, né? Teve ano passado. Engraçado, né? Que ganhou o primeiro lá foi o Saulo, que eu nunca mais vi. Nunca mais vi a cara do Saulo em nenhum lugar. Tanto é que ele nem é sertanejo, meu filho. Aí, e você lembra que a gente gravou um vídeo aqui falando sobre o campeão, que deveria ser Mariana e Matheus. E sobre o formato do programa também, que não agradou muito as pessoas, tanto o público quanto a gente, né, e tudo mais. Esse ano foi meio reformulado por questão das lives terem um significado muito grande em 2020. Eles apostaram também que o programa fosse lançado em formato de live. Então, o programa agora em 2020 é ao vivo e cada capítulo tem um cantor fazendo um show, fazendo uns intervalos, né, com show e também com a apresentação do reality show. O primeiro foi o Luan Santana, no próximo vai ser o Gustavo Lima, depois César Menotti Fabiano, a Luana Prado, Matheus Cauã e Matheus Cauã. O próximo vai ser o Gustavo Lima no próximo sábado e a gente já sabe quem são, né, os escolhidos do Gustavo Lima. É, inclusive ele mesmo expôs no Instagram dele, né, que estaria participando. O próximo episódio é agora sábado, gente, dia 14 de novembro, às 8 horas, às 20 horas da noite. Então, vamos lá conferir. Por quê? Porque é importante vocês conferirem. Porque esses episódios, eles contam com a votação do público. Então, tem um QR Code lá, você tem que votar, fazer um cadastro e você vota em quem você mais gostou. O time do Gustavo Lima foi um tanto quanto surpreendente, né, Miller? Exatamente. O time do Gustavo Lima, comparando com o time do Luan Santana, depois eu vou falar aqui que eu sou contra o Luan. Ele escolheu o cantor Beluco, que é um excelente cantor, e a nossa escolha também, que é a dupla Rayane e Rafaela. Correto? Exatamente. Rayane e Rafaela, a gente tem um prazer, né, o privilégio de acompanhar um pouco delas fora do palco, né? Elas têm uma história muito legal. Elas que gravaram um trabalho agora, né, em 2020, vão lançar em 2021. São grandes compositoras, são mulheres, né, que tá precisando de novidade aí da mulherada no sertanejo. Então, são ótimas compositoras e cantam muito. Vocês vão ver ao vivo, gente. Quem sabe faz ao vivo. Exatamente. Vai, vai afrouxando esse abraço, vai. Vai dando beijo. Rayane e Rafaela deveria ser escolhida. Vocês votaram em Rayane e Rafaela. Porque a Rayane e Rafaela é um produto diferente que a gente não tem no mercado e precisamos ter artistas como Rayane e Rafaela. Uma interpretação impecável e totalmente diferente do Maier Maraíza, Marília Mendonça, um exemplo, surgir novas duplas. As meninas compõem demais, as meninas tem nós compositoras, né? E as meninas em si, eu acho que é algo que tá faltando no mercado para dar uma sobrevida aí pro mercado sertanejo. A gente sempre vê cantores novos, a gente sempre vê agora dupla feminina diferente, de qualidade. Então essa pode ser uma oportunidade para Rayane e Rafaela aí e para vocês verem uma dupla sertaneja diferente aí no mercado que tem qualidade. É isso aí, pessoal. E pra elas ganharem, né, se vocês gostarem delas, é claro que vocês têm que ir lá assistir o programa, né, assistir ao vivo pelo YouTube, pelo canal do Vila Mix.
Votem, por favor. Coloquem lá o QR Code na pessoa que vocês mais gostaram. A nossa opinião. Rayane e Rafaela. Exato, mas aí a gente não tem como a gente falar, ah, votem Rayane. Votem quem vocês quiserem. Eu já passei alguns pontos aqui porque a Rayane e Rafaela deveria ser escolhido. É. Mas pelo amor de Deus, se foi o Luan Santana que escolheu aqueles cantores que estão no primeiro episódio, você me desculpa. Eu não consigo acreditar que o Luan Santana acabou. Não tenho nada contra os cantores. Eu tô falando do que eu gostei. Eu não gostei deles. Assim, na minha opinião. Né? É, pessoal, a gente foi correr atrás, né? Porque mais uma vez o Vila Mix não expôs a maneira que foi filtrada, a maneira que foi escolhido os cantores dessa edição. Assim como na primeira edição, eles não falaram também. Enfim, pelo que eu vi, tinha que se inscrever, mandar uns vídeos cantando a música do cantor e o cantor escolheria o seu time, a sua dupla. Cada pessoa que ganhar por episódio vai participar da final e receber o prêmio ganhador, lá, um super prêmio. Exatamente. Só que aí a gente percebeu que algumas pessoas falaram pra gente que os cantores que escolhiam seus times. Só que pega um trecho aí das escolhas do Luan Santana. Só quero o seu bem. Se for embora agora, vai ficar. Esses meninos aí, parece que eu tava me imaginando num show aqui já, cheio de gente aqui. É isso, o que vocês acham sobre isso? Eu tô só a Mariana Rios comentando, né, a cara do Luan Santana. Gente, o Luan Santana, ele pode ser tudo, mas ele é uma pessoa que o rosto fala mais do que a boca. Exato. Né? E aí, pessoal, vocês querem um vídeo antes de cada episódio pra saber a nossa aposta pro episódio? Uma coisa que, humildemente falando, na minha opinião, o Vila Mix precisa melhorar é trazer um pouco mais de verdade pro programa, né? Você vê ali, os cantores tiveram vários erros técnicos que a gente que é leigo conseguiu perceber. Percebe. E no final o Luan não dá um toque, o Luan nem a apresentadora não dá um toque, sabe? Fala que foi maravilhoso, que não sei o quê. A galera fora do tom da música. Então fica não... então fica algo totalmente superficial, roteirizado, assim. Roteirizado, né? Muito roteirizado. Eu acho que se tivesse mais verdade... Se a votação não fosse apenas do público, e sim de técnicos, né? Vamos lá. É, coloca dois técnicos, o Luan, e uma votação popular. Pô, é. Acho que é massa. Ia ser top. Porque já é totalmente diferente do que só ser o público, né? É. E eu acho que tem mais verdade, né? É, não é só falar que tu é bom, lógico que você não precisa esculachar, mas é só você ver no The Voice. Ah, ele pega um ponto da apresentação do cara e dá um parecer top. Só melhorar na próxima. Então eu acho que faltou um pouco mais de verdade, gente. E você, o que você achou do primeiro episódio? O que vocês esperam? Lembrando que o Gustavo Lima provavelmente vai cantar no próximo episódio, vai ter uma mini live dele lá. Vão lá acompanhar e votem aqui, junto com o TV Meu Sertanejo ou junto com a sua opinião, tanto faz, né, gente? Tchau, obrigado, apertando o botãozinho vermelho, se inscreve no canal. Vai se inscrever no canal, tá em base, ó. Uhul! Bordemo!